E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. 3, 2, 1 e foi. MC Leozinho. CSGO.net. Cupom CALVO. 30% de bônus. Vamos depositar $150. Usando o cupom CALVO, 150 vai pra 195. E fé. Ontem a gente foi na conta de um inscrito. Com 8%, a gente ganhou um monte de vez seguida. Quero ver se a gente consegue essa proeza de novo. Foi literalmente assim, ó. 5 dólares. 8% nada. 7%. 2. 3. 4. 5. Pago, ligado? Tá acontecendo igual aconteceu ontem. Vamos lá, de novo. 7%. 1. Está exatamente igual. Logo, 7% é bugado nessa porra. Eu quero 10 red. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Parece que é replay. De novo, 7%. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Equipamos 10 vezes, agora a gente vai numa faca. 7%. É nessa daqui. Que legal. Paga! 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 É disso que eu tô falando, irmão. Depositamos $150, já estamos com 118. É o 7% cheatado do caralho, velho. Mano, vamos lá de novo. Dois. Três. Toma. Mano, 7% tá legal, velho. Um. Dois. Três. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai! E aí que tá, quando você vai com 7%, 7% é mais ou menos 10% do valor da skin, um pouco mais de 10% do valor da skin. Ou seja, se você, tipo, depositou $100 e tá querendo lucrar 500, isso aqui já não é tão válido, porque, tipo, você tem duas chances de 7% e acabou. Então é mais pra você ir em skin mais barata do que o seu saldo e ganhar em várias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos lá, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mano, eu vou 20 essa, eu só senti um negocinho, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Au! Agora a gente vai na luva. Essa daqui combina legal, ela é vinho, fica legal. Paga, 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 paga. Pé, paga, paga, paga. Paga, paga. Ah! Acabou a magia. 29, acabou a magia. Ah, tava indo tão bem. Quanto que nós ganhamos no total pra ele? 130, mano, a gente tava tão bem no 7%, velho. Ainda deu bom, deu bom, deu bom. Vê quanto que nós forrou aqui pra ele. Lembrando que pro inscrito saiu 100% de graça, né?
my God. Temos mais 4 doll. As caixas grátis virou a luva na conta do inscrito. R$628 essa Shadow. A Alpe, 35. Mano, eu acho que a primeira skin que a gente ganhou pra ele que chegou aqui foi qual? Acho que foi essa daqui, né? É, a primeira foi essa daqui, ó. Não, esse daqui não. É, a primeira foi a Glock. Esse daqui também não. Primeira foi a Glock. Vamos na ordem aqui. 33 mais 31 mais 628 mais 35, 35, 35 e 35. 863. Sem a luva. Tipo, nós já tínhamos ganhado $164 pra ele, depositando 150. Tipo, tava legal. Pro inscrito tava perfeito, porque ele não depositou nada, foi a gente que depositou. Com essa luva que acabou de vir, a parada ficou muito melhor. Essa luva vai vir o Elworn e ela vale R$425. R$1.288. Simplesmente fomos pra $245, 100 doll de profit, pro inscrito 100% grátis. Mano, o 7% fortaleceu muito. Só que no final a gente começou a ter uma leve ziquinha nele. Ganhamos uma Glock Factory New pra ele, uma M4, um adesivo, uma faca, uma Alp, um agente de CT, uma AK, uma Negev e agora a luva. CSGO.net, cupom CALVO. 30% de bônus no seu depósito. Chama no Profite! Dale!